Pílulas ambulantes de psicologia econômica e psicanálise. Mais uma relação interessante sobre vieses, né? Essa aqui eu ouvi primeiro do Bernardo Nunes, numa apresentação que ele fez já há algum tempo, que é o seguinte, tem aquela velha história, né? As pessoas são mais imediatistas e preferem ganhar menos, desde que seja já, ou conseguem esperar mais e ganham um pouco mais depois de um tempo. Então, o experimento que eles fizeram mostrou uma coisa que vai além disso e que é muito perturbadoramente interessante, que é a seguinte, as pessoas podiam escolher receber X em cheque hoje ou X e mais um pouco também em cheque daqui a um mês. Quem preferiu receber menos agora, adivinha o que fez? Levou 15 dias para descontar o cheque. É mole? Quer dizer, aí a gente vê que a mente é muito complexa, né? Não dá para reduzir a mecanismos óbvios. Não. A pessoa pode ser, ao mesmo tempo, impaciente, não aguenta esperar, e sujeita à inércia, adia e deixa para receber o dinheiro efetivamente 15 dias depois. Ai, Deus meu! É a coisa, né? A intenção é, ai, quero agora, agora, agora. Mas vai realizar? Não, daí demora, daí mil coisas. Quando viu, 2 semanas se passaram.